Sabia que existem uns erros clássicos que você pode cometer na hora de decorar um quarto? E esses erros podem botar a sua decoração por água abaixo, sabia? Não? Pois é, hoje eu vou te dar 7 erros. Eu vou te mostrar 7 erros que todo mundo comete na hora de decorar um quarto. Assiste aí e fica atento! Você quer ter aquele quarto perfeito, não quer? Um quarto de descanso, um quarto maravilhoso, que você entra e parece que a cama te chama. Então, se você quer isso, olha só, presta atenção nisso daqui. Cuidado com esses erros. A primeira coisa é cabeceira errada, gente. Muita gente acha que cabeceira é aquela tradicional. Você pega a cabeceira de capitonê, encaixa na cama e tá tudo certo. Mas não! Cuidado! A cabeceira, ela sempre está conectada com o estilo de decoração do quarto, com o estilo de decoração do dono, do usuário e, é claro, com todo um contexto do quarto, né, gente? Pelo amor de Deus! Então, preste atenção, um dos erros mais clássicos é erro de cabeceira. Altura importa, cor importa, material, textura, harmonize isso, tá bom? Segundo erro clássico, cores erradas. Eu falei isso em outros vídeos aqui, inclusive tem um vídeo aqui explicando como decorar quartos da maneira correta. Eu vou pôr o card aqui em cima para você correr lá, assiste esse vídeo para você aprender a decorar quarto da maneira correta. E é um erro muito clássico. Gente, cores erradas. A cor, ela traz sentimentos. Tem muita gente que adora cores fortes, mas no quarto, pessoal, quarto é lugar de descanso. Cores claras, cores tranquilas, suaves. Por exemplo, evite o vermelho. Evite o vermelho, porque você vai colocar... Tem gente que ainda coloca na frente da cama. Evite, que o vermelho aumenta os batimentos cardíacos, causa sensação ruim e ao invés de descansar, ele faz excitar a pessoa e causar estresse. Evita, tá bom? Ah, Luísio, mas peraí, excitar é bom tal pro quarto? Não, você quer resolver esse problema? Coloque uma luz vermelha que você pode ligar e desligar, porque aí você excita no momento que você quer e desliga, como, entendeu? Como um liga e desliga. Resolvi o problema, não precisa ter aquela influência direta o tempo todo. Então, na hora que você quer descansar, você descansa. Pegou a dica? Terceira dica, cortinas erradas. Muita gente adora dormir no escuro total, mas aí não sabe qual é a melhor cortina. A cortina tem que ter duas funções principais. Uma delas é decorar, obviamente. E a segunda delas é isolar, ter esse isolamento da luz para dentro do quarto. Então, se você quer uma luz mais controlada, coloque uma cortina blackout com um tecido bonito para decorar e, claro, harmonizar com toda a decoração. Lembra que a cortina também harmoniza com a cabeceira da cama, com as paredes e etc. Quarta dica, não ter onde sentar. Gente, olha só, quarto é lugar de descanso. Tem quarto, por exemplo, que só tem a cama. Isso tem um ponto ruim, que é importante ter um lugar para sentar que não seja só a cama, porque a cama geralmente é um pouco mais alta do que uma poltrona, do que um puff, e aí você quer amarrar um sapato, não dá para amarrar na cama, então sempre coloca ali um puffzinho, uma poltroninha de leitura, isso gera mais conforto para o quarto e deixa ele com essa sensação de descanso maior do que já é. Quinta dica, paredes vazias demais. Mais uma vez eu falo essa dica, eu disse nisso em outro vídeo também, as paredes precisam ser decoradas. E essa decoração ela pode ser com tinta, eu já fiz um vídeo como decorar paredes, tá aqui o card aqui em cima. Então, gente, traga um pouco da história do cliente, da história do usuário ou da sua história, no caso do seu quarto, para dentro desse quarto. Seja através de fotos, pinturas, de alguma lembrança de viagem, não importa. Decore essas paredes porque isso vai dar mais essência para o quarto e vai deixá-lo mais confortável. Se você quiser usar papéis de parede, nas paredes, obviamente, você use também, porque isso também traz mais sensações, mais texturas, tudo isso é igual uma comida, gente. Aquilo traz texturas, sensações, memórias, tudo isso é importante para complementar essa decoração, tá bom? Sexta dica, muitos travesseiros. Olha só, eu já entrei em quartos que tinha tanto travesseiro que não tinha lugar para sentar. E qual que é o problema disso? Na hora de dormir, você tem que tirar tudo aquilo para dormir, porque você não dorme com 10 travesseiros, não é? Então, equilibre o número de travesseiros com o tamanho da cama. Tem gente que, além de travesseiro, coloca 4, 5, 6 mantas, aí fica aquele negócio que não dá para sentar. A cama tem que ser confortável. Então, você tem que sentir a vontade, ela tem que abraçar você.
coloque travesseiros no número suficiente para não ficar demais. Equilibre isso. Lembrando que a cabeceira, na maioria das vezes, ela também é acolchoada, tá bom? Então harmonize isso e equilibre esse número de travesseiros com a cabeceira, com o tamanho da cama e com o tamanho do quarto, tá bom? Última dica. Tapete no lugar errado. Olha, gente, essa é, eu falo dica, mas na verdade o último erro, né? É, muita gente não gosta de carpete porque carpete acumula pó, que não sei o que, mas olha, sem dúvida nenhuma, o carpete ele causa essa sensação de conforto muito grande. Por isso é importante você colocar tapete no quarto, principalmente na lateral da cama, onde você desce da cama e põe o pé logo quando amanhece. É muito bacana porque aqueles tapetes mais confortáveis, felpudos, eles dão um conforto muito grande para o usuário e, é claro, melhora a sensação. Melhora a sensação de sono, melhora a sensação de acordar, você entendeu? Dicas bacanas para quem tem um quarto mais confortável, tá bom? Se você gostou, gente, dá um like, comenta aí embaixo, eu quero saber a sua opinião. Gostaram das dicas? Gostaram? Não quer mais cometer esses erros? Comenta aí embaixo, fala para mim, tá bom? Semana que vem eu tô de volta com mais um vídeo e, ó, compartilha com seus amigos. Até lá!